Então vamos decolar o drone, do heliponto dentro de casa, e a câmera sempre apontando para frente para ver para onde o drone está indo. Todos os voos são autorizados pelo SARPAS do DCEA, que é o órgão da aeronáutica que controla o tráfego de voo. E o drone vai direto para a área de interesse, que é a área de mata, a área de morro. Ele está a 40 metros de altura, e é equivalente a você estar filmando com um celular num alto de um prédio de 13 andares. Quer dizer, não dá para ver grande coisa das casas, a não ser os telhados. Então não tem nada de interesse para se ver nas casas. Precisa de algo grande, como uma montanha, matas, esse que é o interesse. A volta é bem rápida e vai seguindo uma rota para evitar as ruas. Caso aconteça algum acidente, ele não vai cair sobre uma pessoa nem sobre um carro. Ele vai cair sobre um telhado. E é um drone bem moderno, com vários sistemas de segurança. E tem um sistema de segurança extra, que é um paraquedas específico para esse tipo de drone. Então, se der uma falha total, ele tem esse paraquedas que é independente. Ele vai pousar lentamente, sem causar nenhum acidente. Muita gente tem uma preocupação grande com a questão de privacidade, mas o drone é como se você estivesse filmando com um celular no topo de um prédio de 13 andares. Quer dizer, não dá para pegar muitos detalhes, mal dá para você reconhecer uma pessoa. No momento que ele vem para pouso, ele se aproxima mais, e é um momento que tem que ser feito mais devagar, e aí o piloto tem que estar de olho direto no drone, nem estar vendo na câmera, direto no drone e direto no alvo. Então também não é um momento propício para espionagens. Para poder espionar, o drone tem que chegar a uns 5 metros de distância. Só que aí o barulho dele vai denunciar. Quer dizer, é praticamente impossível você espionar alguém com o drone. Para espionar é melhor comprar um telescópio.